Olá, tudo bem? Então hoje eu vou fazer esse triângulo aqui, tá? Eu vou estar usando agulha de 1,75, ok? 1,75. Vocês podem estar utilizando qualquer linha que vocês tiverem aí, ok? Bom, essa linha aqui ela não tem a marcação da agulha, tá? Mas ela pode estar utilizando de 1 milímetro a 1,75, tá? Essa daqui, ó. Ok? Bom, ela tem umas misturas, né, aqui de poliéster, nylon e outras coisas aqui que eu não sei o que que é. Tá bom? Então vamos lá. Então aqui eu vou começar fazendo, tá, 14 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 correntinhas. Vou dar duas laçadas na minha agulha e vou contar aqui as correntinhas: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Aqui na nona correntinha eu faço um ponto alto duplo, uma, duas, três, quatro correntinhas e novamente um ponto alto duplo, ficando aqui um ponto V. Faço uma, duas, três correntinhas, eu venho aqui na última e faço um ponto baixíssimo, ok? Vou subir aqui três correntinhas, vou virar meu trabalho. Então aqui eu vou fazer a segunda carreira. Aqui eu vou fazer um ponto alto, dois, 3, 4, 5 pontos altos, totalizando aqui 6 pontos, tá? Eu venho aqui dentro do ponto V e vou repetir aqui mais 6 pontos altos: 2, 3, 4, 5 e 6. Eu venho aqui no último espaço e vou fazer mais 6 pontos altos: 1, 2, 3, 4, 5 e 6, tá? Mas para não ficar assim, o que que eu faço? Eu desmancho apenas um e vou contar as correntinhas aqui: 1, 2, 3, 4. Aqui na quinta correntinha eu faço aqui o sexto ponto, tá, para ficar preso aqui, ok? Agora eu vou subir uma, duas, três, quatro correntinhas, vou virar e vou fazer assim, ó. No ponto seguinte eu faço um ponto alto, uma correntinha. No ponto seguinte, um ponto alto, uma correntinha. No ponto seguinte, um ponto alto e uma correntinha, e vou fazer isso até terminar, até aqui, ó, até terminar, tá? Então a quarta carreira eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, vou virar. Então aqui em cima do ponto alto eu vou repetir o ponto alto, faço duas correntinhas de espaço. Aqui no ponto alto faço um ponto alto, duas correntinhas. Aqui no ponto alto faço um ponto alto e duas correntinhas, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo essa carreira. Então aqui, chegando no final, eu faço as duas correntinhas, vou pular uma correntinha aqui na segunda, eu faço um ponto alto. Ok? Vai ficar assim, ó, tá bom? Então aqui eu tenho já uma, duas, três, quatro. Vou fazer a quinta carreira: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9 correntinhas, tá? Fiz aqui 9 correntinhas, viro. Então aqui nesse primeiro espaço faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, 5 correntinhas. Agora eu vou fazer assim, ó, eu vou pular um espaço, aqui no segundo espaço eu faço um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo um espaço, vou no espaço seguinte, faço um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo um espaço, no espaço seguinte faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer 1, 2, 3 correntinhas, pulo um espaço, vou no espaço seguinte e faço aqui um ponto alto duplo, 1, 2, 3, 4 correntinhas e novamente nesse mesmo lugar um ponto alto duplo, 1, 2, 3 correntinhas. E agora eu vou repetir ao contrário, tá? Pulo um espaço, no espaço seguinte um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo um espaço, no espaço seguinte um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo um espaço, no espaço seguinte um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, pulo um espaço aqui no primeiro espaço, tá? Aqui faço um ponto baixo. Agora eu vou fazer aqui 1, 2, 3, 4, 5 correntinhas, vou dar duas laçadas, tá? Eu vou contar aqui embaixo, ó, as correntinhas, tá? Aqui 1, 2, 3, na terceira correntinha eu faço um ponto alto duplo e aqui eu termino a quinta carreira, ok? Então agora eu vou fazer a sexta carreira, faço 1, 2, 3 correntinhas, viro, dentro dessa argolinha eu vou fazer aqui um leque, tá? Aqui um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6 e 7, 7 pontos altos. Venho aqui na argolinha, prendo com um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5, venho aqui na próxima argolinha, um ponto baixo, 1, 2, 3, 4, 5, prendo aqui com um ponto baixo, tá? Agora eu vou repetir a mesma coisa que eu fiz aqui embaixo, tá? Aqui na segunda carreira, ok? Então dou uma laçada, venho aqui no primeiro espaço e faço aqui um ponto alto, 2, 3, 4, 5 e 6, vem no próximo espaço e vou repetir 1, 2, 3, 4, 5 e 6, vem no próximo espaço e vou repetir novamente. Então eu vou repetir exatamente o que eu fiz aqui, eu vou fazer aqui também, tá? Então aqui eu fiz 6 pontos altos, né? Aqui eu fiz um ponto baixo na argolinha seguinte, 5 correntinhas, ponto baixo, 5 correntinhas, um ponto baixo, tá? Então aqui falta a última argolinha, então pego, faço aqui um leque, tá? Um ponto alto, 2, 3, 4, 5, 6, vou fazer 7, tá? E aqui embaixo eu vou contar 1, 2, 3, aqui na quarta correntinha eu vou prender aqui o meu ponto alto, ok? Agora eu vou fazer a próxima carreira fazendo assim, 1, 2, 3, 4 correntinhas, vou virar. Então eu vou repetir aqui a mesma coisa, tá? Que eu fiz aqui, ó, na primeira, segunda, na terceira carreira, tá? Então eu vou fazer um ponto alto, e uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, tá? Aqui no leque inteiro. Vou seguir fazendo desta forma, tá? Sempre assim, um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, aqui um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha, e aqui meu último ponto, um ponto alto. Eu vou deitar aqui fazendo um ponto baixo, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui no espaço, um ponto baixo, e agora eu começo novamente. Então aqui, ó, eu vou fazer um ponto alto, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Então é assim que eu vou seguir fazendo, tá? Essa parte inteira até terminar. Então agora eu vou repetir a quarta carreira, tá? Então aqui é só subir uma, duas, três, quatro e cinco correntinhas, viro. Então, para cada ponto alto, vou fazer um ponto alto e faço duas correntinhas de espaço, tá? É só seguir fazendo assim, dessa forma: duas correntinhas e o ponto alto, duas correntinhas e o ponto alto, até terminar o leque aqui, tá? Aqui assim, dessa forma, ok? Aqui. Duas correntinhas e o ponto alto aqui, ó, meu último ponto. Aí eu faço duas correntinhas, eu venho aqui na argolinha, faço um ponto baixo, duas correntinhas, e aqui eu começo novamente, ok? Então é só fazer assim até terminar a carreira, ok? Então agora eu vou repetir a quinta carreira, tá? Das argolinhas, tá bom? Então aqui eu vou começar sempre com 9 correntinhas, aqui 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 correntinhas, viro. Aqui no primeiro espaço faço um ponto baixo, uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas, por um espaço. No próximo eu faço um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um espaço, pulo no próximo, um ponto baixo, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um espaço, no próximo, um ponto baixo. Então para cada aqui, para cada leque, vou ficar com 3 argolinhas, tá? Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Aqui você tem que tomar cuidado, tá? Não é esse primeiro espaço, é esse daqui, ó, depois do ponto alto, ok? Vai ficar assim, ó, tá bom? Então aqui, um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, pulo um espaço, pulo no seguinte, faço um ponto baixo, aqui mais 5 correntinhas, pulo um espaço, no seguinte, um ponto baixo. Então aqui eu já tenho 2 argolinhas, preciso de mais uma. Aqui 3, 4, 5, tá? E aqui eu vou repetir novamente no segundo espaço, um ponto baixo. Agora eu vou fazer uma, duas, três correntinhas, duas laçadas, pulo um espaço, no seguinte eu vou fazer aqui meu ponto verde com ponto alto duplo, separado de 4 correntinhas, tá? Aqui não vai mudar essa parte do meio, olha. Aqui, ó, tá? Ó, ponto V, ponto V, ponto V, e vai seguindo assim, ok? E agora é só repetir ao contrário, tá? Faço aqui uma, duas, três correntinhas, pulo um espaço, vou no seguinte, um ponto baixo. Aí eu vou fazer 3 argolinhas, tá? Até aqui o último. Aí eu faço 5 correntinhas, prendo aqui depois do ponto alto, tá? Tomando cuidado aqui, ok? E vou seguir fazendo assim, dessa forma. Aqui é só repetição agora. Agora vocês podem seguir fazendo dessa carreira da quinta, ó, em diante, ok? E olha só como vai ficando, ó, tá? Então aqui é bem o centro, tá? E assim, ó, vai ficar assim, ok? Então, é só vocês repetirem da quinta carreira em diante, tá bom? E no próximo vídeo eu vou estar passando para vocês como fazer o acabamento, tá? Então é isso, se vocês gostaram, deixa meu joinha, se inscreva no meu canal, compartilhe meus vídeos nas redes sociais e até a próxima. Obrigada, beijos, tchau!